Realmente, depois de 9 jogos, tivemos uma derrota, né? Foi um jogo difícil lá em Joinville. E agora é nossa obrigação, jogando em casa. Então a gente busca pela vitória, um confronto direto com o São Bento. Então, o principal objetivo nosso é a vitória, não tem. Porque o que a gente almeja é a primeira colocação. Primeira e no mínimo a segunda aí para poder decidir em casa no mata-mata. Então, a gente está treinando firme, está bem focado no que a gente precisa para conseguir esse objetivo. Vinícius, você, Vicente, Ronaldo foram os últimos jogadores aí a integrar o elenco do Botafogo. Você, desses que chegaram por último, ganhou aí a oportunidade de começar como titular, principalmente nos dois últimos jogos. Na questão do entrosamento, isso já está legal? A gente percebia em alguns momentos na partida lá do Joinville, que isso era nítido, você e o Gladstone. Mas enfim, como é que vocês fizeram na semana para conhecer melhor um outro nos treinamentos, mesmo a semana sendo cheia, tendo pouco tempo para se conhecer? Semana passada a gente treinou bastante posicionamento e o principal é a conversa, né? Sempre estar conversando, sempre no, durante o jogo conversando, orientando o outro para estar sempre no posicionamento certo. Mas isso daí, quem vai ser meu terceiro jogo aqui, não sei se quem vai ser sair jogando, né? Mas se for, vai ser o terceiro jogo. Então, cada jogo assim vai melhorando cada vez mais. Mas é bom lembrar que também durante a semana temos que treinar firme, temos que melhorar cada vez mais para conseguir o nosso objetivo. Vinícius, boa tarde. Bom, o São Bento vem com três desfalques para esse jogo, um deles no ataque, o Anderson Cavalo, que é o artilheiro do time lá. Uma ajuda para a defesa do Botafogo, uma ajuda para o Botafogo, vocês veem isso como um lado positivo para esse jogo? Ah, não sei se é uma ajuda para o Botafogo, apesar que tem, com certeza tem outro atacante lá, bom também. A gente não tem que pensar em um só jogador, a gente tem que pensar no Botafogo, que nós estamos jogando em casa, então quem tem que ditar o ritmo somos nós. Então a gente vem com esse propósito, temos que ganhar o jogo. Como eu falei, o nosso objetivo aqui é no mínimo segundo colocado para poder mandar os jogos mata-mata em casa, decidir em casa. Mas o primeiro objetivo mesmo é classificar em primeiro para conseguir esse objetivo de fazer o mata-mata decidido em casa. Mas, como você falou, não é só pelo cavalo, não. É uma equipe boa do São Bento, não é à toa que estão em segundo, se não me engano, segundo ou terceiro. Estão colados ali com a gente. A gordurinha que a gente tinha já não tem mais, né? Então, agora temos que fazer o nosso dever de casa, que é a vitória. Sistema defensivo foi um dos sistemas que, junto com o meio-campo, mais sofreu mudanças, não é? Inclusive você é uma dessas mudanças. Mesmo sendo um sistema sólido, só tomou um gol em todas as partidas que jogou em casa pelo Campeonato Brasileiro, é um sistema que vem sofrendo mudanças. Isso é positivo, é a busca do acerto, é a busca da melhora, ou é a necessidade circunstancial de cada partida? Então, algumas foram por necessidade, né? Que nem o último Gladson estava suspenso e outras anteriores. Agora essa estava todo mundo já apto para o jogo e foi escolha do professor. Eu já não sei dizer isso, é ele que tem que falar, né? Ele tem que dizer qual que é o pensamento dele, como que ele trabalha. Estamos aqui, né? Como eu falei que os jogadores aqui todos de competência, todos dava para ser titular aqui. Então quem ele escolher vai estar fazendo o melhor para o Botafogo. Vinícius, para fechar da minha parte, como é que você espera ou até pede o comportamento da torcida? Porque é um jogo muito estudado, dos dois lados vai ter qualidade. Então, como é que você acha que a torcida tem que se comportar? Se vai ser um jogo bem estudado em relação ao jogo como foi o Volta Redonda e também o jogo como Bragantino, que foi até por ser um clássico aqui do interior do estado de São Paulo? Então, a torcida tem que entender que é difícil o time vir aqui jogar de igual para igual. Geralmente eles vêm atrás da linha da bola, ele dificulta um pouco para nós. Então, ter um pouco de paciência e nos apoiar os 90 minutos, porque com certeza, com o apoio da torcida, a gente vai conseguir sair com resultado positivo aqui. Então, o que a gente pede para a torcida que vem, nos apoia, nos aplaude aí. Depois, no final, qualquer coisa é decisão deles, mas nos 90 minutos que eles nos ajudem, porque a gente precisa muito da torcida nesse momento.
E falando em comportamento do Botafogo em si, qual que deve ser o comportamento do time nesse momento? Falando em um jogo, como você mesmo já disse, a gordurinha já foi, só tem um ponto que separam, né, vocês e o São Bento. É um jogo que precisa, né, ganhar nesse momento para começar a encaminhar essa classificação. O que deve ser a postura do Botafogo nesse jogo? Então, esse jogo, como se diz, é um jogo de 6 pontos. Então, a nossa postura é que a gente vem fazendo dentro de casa. Vem um jogo forte, em cima, empurrando o adversário para o campo de defesa deles, como a gente vem fazendo nos jogos em casa. E temos que aproveitar o fator mando de campo e a torcida, que é o mais importante. Mas a gente está se preparando bem, estamos treinando bem para conseguir esse objetivo.